Olha lá, o presidente Lula, né? Presidente Lula, ao lado também do governador Eduardo Riedel, várias lideranças, representantes ali da empresa JBS, o frigorífico, né? Olha lá, quem tá falando é o Gilberto Tomazoni, né? Que é presidente do grupo JBS. A China habilita, então, 38 frigoríficos brasileiros aí. A previsão é um aumento de 10 bilhões na balança comercial. Eles estão realizando um discurso neste momento, né? Trazendo ali todas as boas notícias sobre a exportação da carne de Mato Grosso do Sul para a China, né? Um momento marcante aqui para o nosso estado, porque isso vai impulsionar ainda mais a economia do estado de Mato Grosso do Sul, vai gerar novos empregos aqui para Mato Grosso do Sul também. E essa planta que recebe o certificado da China, para quem não sabe, para você fazer uma exportação, por exemplo, para você vender o produto, a carne no Brasil, você passa por um rigoroso processo, né, de fiscalização, de selos de qualidade e por aí vai. Quando se trata de exportação da carne, aí a conversa é mais pesada e a fiscalização também, né? Por quê? Porque existem, cada país tem a sua regulamentação. E aí, no caso, o Brasil precisa se adequar a essas normas, né? Então, eles organizam a planta, né? Ou seja, toda a estrutura de produção, desde o abate, do corte, do armazenamento, do embalo dessa carne, isso tudo é produzido, readequado, né? Uma comissão da China vem para cá, faz a fiscalização e aí valida para saber se está tudo certo ou não.